Olá, boa noite a todas, todos e todes. Sejam todos muito bem-vindas, todos bem-vindos e todes bem-vindes. Estamos ao vivo, né, nesse nosso canal da rede MT Ubuntu, o nosso grupo correlato de livre associação. A nossa rede mato-grossense de formação continuada para a educação das relações étnico-raciais. O nosso grupo correlato é de livre associação, significa que o nosso grupo tem a finalidade do estudo, da educação, da formação continuada, para a construção de uma educação antirracista, democrática, plural e equânime, principalmente no contexto, né? É adversa em que vivemos, né, de muita insegurança e de medos, né, político, principalmente em relação à nossa democracia. Eu sou a professora Adriana Germana, sou uma das membras do nosso grupo correlato, né, Rede MT Ubuntu. Eu faço parte aqui do polo da cidade de Tangará da Serra. A nossa rede, o nosso grupo, nós temos mais de 12 polos. Acho que atualmente estamos em 13 polos com membros integrantes neste grupo de estudo, de formação continuada para educadores, professores, para a educação das relações étnico-raciais, né? Então, nós desenvolvemos várias ações, temos várias propostas para atingir esse nosso objetivo de formação continuada, de estreitamento dos espaços, laços entre o conhecimento acadêmico e a educação básica para professores, educadores, pessoas, membros da sociedade civil organizada que buscam, né, uma educação mais democrática, que trabalham a educação para umas relações mais plurais no nosso país. Só assim nós consideramos, né, e cumprimos a nossa Constituição cidadã. Então, todos os meses nós desenvolvemos as nossas lives mensais. Né, aqui na nossa rede MT Ubuntu. E essa proposta das lives mensais nós já executamos desde março de 2021, né? Já ocorrem as nossas lives com assuntos de interesse da educação, desde os meses de março a outubro de cada ano. Por que não em novembro? Porque no mês de novembro nós executamos outras ações voltada, né, para a consciência negra, né, para ao dia 20 de novembro, né, e esse ano nós queremos organizar em Cuiabá, na nossa capital, com todos os grupos, né, nos nossos planejamentos, grupos, entidades que trabalham para uma sociedade para as relações étnico-raciais democrática, de valorização de todos os brasileiros de uma forma dentro de uma perspectiva da pluralidade, da diversidade. A nossa marcha, a nossa primeira marcha negra este ano presencialmente em Cuiabá. Estamos organizando e mobilizando vários grupos correlatos, NEABIS. Este ano as nossas lives, ela está sendo executada numa parceria com a UNEMAT, né, para que a gente possa estar certificando os nossos ouvintes, a nossa audiência, né? Então, essa parceria é um projeto de extensão de denominação Rede a Rede nas Redes, né? Essa parceria, nós executamos 8 lives mensais, essa é a nossa 7ª live, e cada mês nós vinculamos um tema com datas comemorativas de importância para o contexto político, social e sociocultural do nosso país, de Mato Grosso, né? E na live de hoje, o nosso tema é um tema muito importante para o nosso contexto, né? Meio negacionista, anti-ciência, né? Que é a nossa temática é Expedição Langdorf e suas representações do humano. Reminiscência de uma diplomacia cultural. E quem vai falar para nós, né, o nosso convidado de hoje, é uma grande satisfação em conhecê-lo, em tê-lo aqui conosco para essa conversa, para esse debate, o professor doutor Leonan Nunes da Silva, do IFMT. Por gentileza, professor Leonan.
Olá, muito boa noite aos espectadores. Muito feliz de estar aqui com vocês, né? Com a Adriana, uma anfitriã de mão cheia, né? Junto com a Priscila e os demais integrantes da Rede Ubuntu. Eu me sinto muito feliz em participar com vocês desse momento formativo. Fiquei feliz com o convite, né? E espero contribuir da melhor forma com as discussões dentro desse contexto realmente. É necessário, né? Contexto de formação sociopolítica e também utilizando o elemento cultural, né? Para problematizar todas essas relações. É muito, muito importante. Isso. Professor Leonel, farei uma breve das suas referências, né, da sua, agora me faltou o nome aqui, me desculpe, Não, né, da imagina. sua referência, da sua biografia enquanto professor acadêmico, né, mas o professor fique à vontade para complementar após a minha explanação, após a ler, assim, o seu currículo, né. Eu farei um convite para a nossa audiência, né? E após o senhor estará com a palavra para fazer essa explanação, conforme nós conversamos, o professor tem até 30 minutos, né, fazer a explanação, 30, 35, e depois, no segundo bloco, nós voltamos com os questionamentos do nosso público, da nossa audiência, no chat. E eu também tenho um questionamento para o professor, tá bom, professor? Só um minuto. Ótimo. Então, vamos lá. O professor. É, professor Leonan, né, professor efetivo do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Mato Grosso, o nosso IFMT, né, do campus Cuiabá, Coronel Octaide Jorge da Silva. O professor é doutor pelo programa de pós-graduação em História da Universidade Federal de Mato Grosso, tem experiência na área de História com ênfase em Relações culturais internacionais, atuando principalmente com os seguintes temas: fronteiras, Estado, América Latina, interculturalidade, relações interregionais. E é integrante e membro fundador da rede de pesquisadoras e pesquisadores sobre o Paraguai, denominado de ANDER. Que currículo muito, um currículo belíssimo, professor. Então, professor, mais uma vez, seja muito bem-vindo, né, à nossa rede MT Ubuntu. Agora eu quero falar para o nosso público, né, para os nossos ouvintes, esses que estão aqui conosco e os que assistirão, né, no assíncrono, esta live. E quero convidar vocês, nosso público, nossa audiência, né, para participar conosco da nossa rede. Peço para vocês se inscrever no nosso canal, deixar aí o seu joinha, né, aí na live de hoje. Os comentários, né, sobre a nossa temática, e o questionamento, para no segundo bloco a gente fazer esse questionamento, esse bate-papo com o professor Leonan. Fica aí, professor, é com o senhor. Muito obrigado novamente, Adriana, né, pela receptividade. Me sentindo muito confortável aqui com vocês. Agradecer novamente pelo convite. E no, na questão do currículo, só um pequeno adendo, né, porque recentemente eu ingressei no programa de pós-graduação, mestrado, né, o PROFPT. Então, eu sou hoje professor credenciado do PROFPT, também do IFMT, né? Passo a orientar também trabalhos de mestrado na instituição. Além disso, né, é muito caro para mim, né, alguns assuntos são muito caros, especialmente no contexto atual, né? Nós, né, estamos aqui, de certa forma, rememorando, né, os 200 anos da independência do Brasil, né, e foi dentro desse contexto que eu recebi o convite para falar para o público, e me foi na época dito o seguinte: Leonan, né, venha com um assunto, né, que tenha relação direta com esse contexto e que, ao mesmo tempo, proporcione uma problematização das questões étnico-raciais. E para mim também é um desafio, porque não é o meu tema originalmente, não é um tema que eu estudo, né, desde a graduação, mestrado e doutorado. Mas eu aceitei o desafio e resolvi aqui compartilhar com vocês alguns estudos, algumas leituras, né? Então, assim, a apresentação de hoje ela tem um caráter até de um ensaio, sabe? Um ensaio sobre o tema.
E o objetivo é falar sobre a expedição Langsdorff, né? Ela é, de certa forma, conhecida, sim, no meio acadêmico, né? Mas uma boa parte da coletividade, da comunidade, de repente, está ouvindo falar sobre a expedição pela primeira vez, né? Então, é bom a gente dar sempre uma contextualizada. No início do processo de independência, né, na América do Sul, isso inclui o Brasil, né, houve a organização de muitas missões científicas, né, protagonizadas, né, por países europeus, dentro desse contexto do Brasil independente. A iniciativa visava realmente mostrar aos olhos do mundo, né, um Brasil até então desconhecido. Né? No período colonial, houve cronistas vindo para cá, registrando, publicando livros, né, sobre também o cotidiano das relações aqui no Brasil. Porém, né, no século XIX, isso ganhou realmente corpo com a independência do Brasil. Então, a gente pode dizer que esse início de processo é muito importante, porque ele acaba ladrilhando o caminho, né, para projetos que vêm a seguir, né, inclusive no próprio século XIX. Então, nesse contexto, você tem as missões artísticas francesas, né, no Rio de Janeiro, e a expedição Langsdorff. Falando da expedição Langsdorff, ela foi uma expedição organizada, né, e articulada pelo Império Russo, mas com a participação de europeus de diferentes nacionalidades, né, todos interessados em conhecer mais sobre o Brasil e de apresentar o Brasil ao exterior, né, as potencialidades desse país que em 1822 se tornava independente, né, independente de Portugal. Então, dentro desse contexto, a expedição foi organizada. Ela foi organizada por um nobre alemão, né, que depois se naturalizou russo, né, o barão de Langsdorff. E, após uma vinda ao Brasil, na década de 10 dos anos de 1800, né, 1813 aproximadamente, ele veio, mapeou o terreno, comprou, inclusive, uma fazenda, né, chamada Fazenda da Mandioca, no Rio de Janeiro, onde ele, inclusive, recepcionou outros expedicionários que vieram para o Brasil na época, né? Então, ele preparou o terreno, recolheu informações e, após, né, essa jornada no Brasil, essa estada no Brasil, ele volta à Rússia e apresenta um projeto, né, muito complexo de realizar uma expedição científica no Brasil. Apresenta para o czar da Rússia, né, que na época era o Alexandre I. Ele apresenta o projeto é avalizado, né? Enfim, o imperador da Rússia vê com bons olhos a iniciativa e resolve realmente financiar, né, a ideia do então barão de Langsdorff. E aí o corpo, né, expedicionário ganha robustez, né? Ele vai realmente em busca dos melhores profissionais à época na Europa, né, em diferentes áreas do conhecimento, para realizar realmente a expedição e para que essa expedição trouxesse bons resultados para o Império Russo, né? Vamos lembrar que a Rússia, na oportunidade, já gozava de um status político diferenciado, né, após o Congresso de Viena, né, na Áustria, após a reconfiguração das fronteiras, depois da queda, né, da França, né, da França napoleônica. Quando Napoleão Bonaparte é derrotado, os países, então, reconfiguram as fronteiras europeias, né? E a Rússia, lógico, foi protagonista desse processo na medida em que, né, acho que todos sabem, Napoleão tem uma derrota quanto mais, né, na Rússia. A Rússia sai fortalecida desse processo. E aí ela resolve realmente encampar, né, tipo, capitanear o processo dessas expedições. Vamos lembrar que a gente está falando do início do século XIX. Então, esse movimento, ele é um movimento iluminista,
né? Ou seja, a gente está ali, essa relação, ela tem relação direta com o iluminismo, que em fins do século XVIII, né, difundiu as suas ideias ali também por toda a Europa. E nesse sentido, a ciência, né, ela ocupa um papel muito importante nesse sentido. Ela é que vai realmente organizar, né, eles vão usar a ciência como uma área estratégica para consolidar o seu poder político e econômico à época. Né? É, nós sabemos, a ciência ela é sempre fundamental, né? Ainda mais em tempos de negacionismo, né? Nós temos que defender a ciência com unhas e dentes. Porém, é interessante realizar, ter um olhar crítico também para a ciência, né? Entender o contexto em que essa ciência foi produzida e para que fins também, né, essa ciência acaba servindo em determinados momentos da história. Então, o objetivo de hoje, né, da nossa conversa, é realmente situar, né, o público sobre esse assunto e mostrar que nós também podemos problematizar a organização dessas expedições, entender o sentido delas, né, que elas tinham naquele momento, e principalmente entender o papel daqueles que naquela época, né, eram vistos como objetos de estudo, né? Objetos de estudo. Eles não participavam diretamente das relações diplomáticas, os acordos internacionais entre os países, entre os estados-nações, né? Eles ficavam escanteados nesse processo. Quem seriam esses sujeitos, né? Aí eu estou falando realmente dos nossos indígenas, né, e da população negra que foi escravizada aqui durante séculos. A expedição, ela cumpriu um objetivo grande, né? Houve botânicos participando, como eu disse, né, profissionais das mais diversas áreas, antropólogos também, que acabaram realizando trabalhos com relação à fauna, né, à flora, a cartografia dos lugares, o relevo, né, a geografia. Foi uma expedição que acabou contemplando astrônomos à época, o que era uma grande novidade, né? Então, a Academia de Ciência de São Petersburgo, né, na Rússia, ela foi a responsável por essa articulação toda. E esses profissionais vieram bater aqui no Brasil, né, para realizar essa grande expedição. Ela ocorreu de 1821, um ano, né, antes da independência do Brasil, até 1829. Então, foi uma jornada assim, extremamente extensa, dividida em vários capítulos, né? Foram várias jornadas, ela não foi assim, homogênea, né? Ela teve momentos de ruptura, momentos de paralisação, de retomada, mas, enfim, a jornada toda ocorreu entre os anos de 1821 e 1829. E chama atenção o itinerário, né, que eles usaram nesse contexto, né, um itinerário que começa no Rio de Janeiro, né, vai para Minas Gerais, depois se estende ao interior de São Paulo. Interior de São Paulo, eles vêm aqui para Mato Grosso, para a região de Mato Grosso, para Cuiabá, e também a expedição nesse momento se desdobra em duas frentes, né? Uma vai para a região do Vale do Guaporé, né? Vila Bela da Santíssima Trindade, a região que se comunica ali diretamente com a Bacia Amazônica, né? E outro grupo vai para Diamantino, Chapada dos Guimarães, sempre com, né, esses profissionais, esses pesquisadores das mais diversas áreas do conhecimento. E nesse itinerário, a minha preocupação aqui, né, é conversar com vocês a respeito dos registros das pessoas, né, de gente, né, dos seres humanos, dos tipos humanos, né, que vão sendo registrados por esses europeus, né. Tal qual lá no período colonial, a relação que se estabelece, né, é entre, né, o europeu e povos, né, com os quais eles não tinham nenhum tipo de familiaridade, né? Então há um espanto, ao mesmo tempo há um fascínio, né? Há um olhar exótico, né, para aqueles grupos étnicos.
e a gente vai pensar um pouco sobre isso. O quanto está impregnado, né, nessas relações do contexto da época, do espírito da época, né? O espírito da época, como eu disse, né? Movimento iluminista, ciência, já uma classificação, uma hierarquização cultural, né, que se estabelece naquele momento. Então, a ciência, dentro do contexto da expedição Langsdorff, ela já ladrilha o terreno, né, para um processo que, ao longo do século XIX, vai ganhar corpo, no século XX também, né, de exclusão, né, infelizmente, de exclusão dessas populações. Ao mesmo tempo que eles dão ciência ao mundo sobre a existência desses povos, eles trabalham no sentido de se colocarem como, né, os superiores nesse processo. Então, você não tem ali, realmente, genuinamente, né, um sentimento de integração, de relacionamento baseado na alteridade. Você quer conhecer cientificamente, mas você quer utilizar esse conhecimento, muitas vezes, para dominar esses povos, né, ao longo do processo. Então, imagine um Brasil que está começando, que está nascendo, né, cujas ideias iluministas estão se espalhando, né? Então, a ideia realmente é de identificar, é de entrar nesse Brasil profundo, conhecer, né, essas populações, catalogar, fazer esse trabalho para, daqui a um tempo, né, conceber projetos, né, que têm como fim, né, o progresso, né, o progresso. E aí nós sabemos o quanto as populações tradicionais sofrem até hoje, né, com essa visão do progresso. É com essa justificativa do progresso que muitas comunidades, inclusive tradicionais, sofrem um patrolamento, né? É aquela ideia, né, de expandir as fronteiras, por exemplo, agrícolas, né, a todo custo, invadindo as terras indígenas, as terras quilombolas, enfim. Esse processo, ele não é de agora, né? É isso que eu quero mostrar com a exposição do trabalho, que ele é um processo de construção histórica, né? Tem um processo de longa duração aí nesse sentido. Bom, eu fiz alguns slides, não são muitos slides, são alguns, né, que vão colaborar aí com a exposição do trabalho. E eu peço ao público, né, que está assistindo, que fique à vontade para realizar questionamentos, fazer considerações, perguntas, né? Eu vou responder com todo prazer ao final da exposição. Bom, vamos lá. Eu vou tentar colocar aqui o primeiro slide, né? Que é a apresentação, é o nome e o título, né, da apresentação, a Expedição Langsdorff e suas representações do humano, reminiscências de uma diplomacia cultural. Que nós temos, né, o mapa da expedição Langsdorff, né, o itinerário por onde ela passou, né, isso tudo está em russo, e como a expedição foi concebida pela Rússia, né, pelo Império Russo, e mais especificamente a partir de São Petersburgo, é lá que se encontram os originais, né, dessa produção fantástica, uma produção incrível, mas cujos originais estão lá, né? Isso também é uma parte que nós podemos e devemos problematizar, né, mais adiante. Mas é um pequeno spoiler aí do que nós vamos falar ainda mais à frente. Vou passar de slide. Bom, aqui nós temos mais cenas da expedição, né? E aí um breve contexto, né, que vocês me permitam, eu vou ler aqui. Idealizada pelo nobre de origem alemã e naturalizado russo, né, Langsdorff, a expedição estava situada no contexto da reconfiguração das fronteiras europeias após a derrocada da França Napoleônica. Após o confronto bélico, né, a Rússia incorporou o protagonismo político, exercitando sua influência internacional por meio de uma diplomacia cultural e científica, né, que carregava em seu cerne os princípios iluministas difundidos em sua época. Para tal, o Império Russo fez questão de se colocar à frente dos avanços científicos, área estratégica, a fim de consolidar o seu poder.
Então, o que eu quero dizer aqui de cara? Que uma expedição científica, ela visa poder, ela visa consolidar um poder. É lógico, você tem toda a ambiência cultural, né? Você tem a possibilidade de mostrar o mundo, né? Fauna, flora, de um país até então desconhecido, mas isso tem um motivo, né? Tem algo por trás, tem um interesse por trás, né? O que está por trás de uma expedição tão complexa e que envolveu tantos recursos, né, da parte do Império Russo? Ou seja, eles não financiaram esperando pouco retorno, né? Então, dentro disso, a gente já mostra para vocês, né, o que cercou essa expedição, né, o que moveu ela. Nós, recentemente, tivemos uma exposição da expedição Langsdorff, em 2010, recentemente, né? Não tão perto, mas também não tão longe, 2010, organizada pelo Banco do Brasil, né, onde alguns originais vieram para cá e houve exposição no Rio de Janeiro e em São Paulo também. E as pessoas puderam presencialmente ver, né, os originais da expedição nessas datas. E o interessante, né, na época houve uma articulação entre o governo do Brasil e o governo da Rússia nesse sentido, né, de proporcionar esse contato com os originais. Isso é diplomacia cultural, né? Ou seja, é quando os dois estados se articulam, se relacionam, abrem tratativas, né? Movidos, né, pela dimensão cultural dessas relações. E o interessante, né? Dois estados que hoje são tidos como, enfim, desenvolvidos em certa medida, né? Temos muito a desenvolver ainda, mas em certa medida são desenvolvidos, e que à época, né, também gozavam de status, na época gozavam de status diferente, né? O Brasil iniciando seu processo de formação, né, iniciando como país independente, e a Rússia vindo de uma conquista militar, né, fantástica, com a vitória sobre a França de Napoleão. Então, conjunturas políticas diferentes também que a gente tem que observar sempre, né? Tempo e espaço dessas atividades. Bom, aqui nós temos alguns dos integrantes e articuladores, né, dessa expedição. Na parte superior, do lado esquerdo, né, de quem está vendo pelo YouTube, nós temos o Alexandre I, czar da Rússia, né, que foi aquele que investiu realmente, né, financeiramente na expedição. Os recursos saíram do seu gabinete. Do lado direito superior, nós temos o Langsdorff, né, alemão naturalizado russo, que foi realmente o executor, né, desse projeto. E na parte de baixo, dois integrantes também importantes, né, desenhistas, né, da missão, da expedição. O Rugendah, né, alemão, pintor, desenhista, e o Tonet, francês. Sobre o Tonet, uma curiosidade, né? Quando a expedição chega a Mato Grosso e ela se divide em duas, né? Uma vai para a região do Guaporé e a outra vai para Chapada e Diamantino, e você tem várias pranchas, né? Desenhos, né, que mostram, né, a fauna, a flora, os tipos humanos, né, em Vila Bela, em Diamantino, em Chapada. O Toné, ele vai para a região do Guaporé, vai para Vila Bela, e ele acaba falecendo lá, né? Ele resolve atravessar a nado, né, de um lado ao outro do rio Guaporé, e enfim, e não tem êxito na empreitada e morre afogado. Há quem diga, né, que ele pode ter sido também, enfim, que pode ter tido contato com um peixe elétrico. E aí isso tenha, né, enfim, feito com que ele se afogasse de uma forma mais contundente. Ele, segundo os relatos, né, ele era uma pessoa atlética, física, um jovem, né, gozava de excelente saúde, mas enfim, não conseguiu fazer a travessia e morreu afogado no meio da expedição.
aqui, né, também me permitam ler, na definição de Langsdorff, os objetivos da expedição eram descobertas científicas, pesquisas geográficas, estatísticas e outras, estudos dos produtos ainda pouco conhecidos no comércio, coleções de todos os reinos da natureza que eu possa coletar, que eu possa concorrer para o enriquecimento das atuais coleções do Império. Muito interessante isso, né? É lógico que está no bojo, mas chama a atenção o fato dele não colocar explicitamente que ele está interessado em catalogar ou classificar grupos étnicos, né? Mas a realidade vai falar alto, né? No momento em que eles chegam ao Brasil, se dirigem aos interiores, né? E se deparam com as populações que lá estão. E aí eles vão fazer todo esse trabalho, sim, de catalogação, né? De identificação dos grupos étnicos, especialmente da população negra escravizada, né? E dos povos originários também, dos indígenas. Então, nós temos esse foco, né, com a etnografia, com o aspecto etnográfico da expedição. Quando se analisa o trabalho empreendido pelos integrantes da expedição, cientistas das mais diversas áreas do conhecimento, é inevitável que se remeta ao espírito da época, na qual o homem branco, europeu, influenciado pelo movimento iluminista, sequioso pela ideia de progresso, sai em busca de interpretar o outro, né? Por meio de suas referências, sem a preocupação em se aprofundar em um universo cultural com o qual não se reconhece. Então é isso, o trabalho é de catalogação, sim, é de identificação das origens, sim, mas em nenhum momento tem um caráter de que é uma cultura diferente da minha, né? Eu quero me relacionar com ela para crescer, para aprender, para desenvolver uma alteridade positiva. Não, é no sentido mesmo de mostrar poder, de mostrar domínio, né, sobre o outro. Inclusive, é nesse contexto da ciência da época que você tem um processo de sujeição dos corpos e mentes, né, desses povos que são colonizados, né, que são colonizados, que são excluídos, que são marginalizados no processo. Aqui nós temos, né, as referências de Hércules Florence, um dos desenhistas da expedição, dos índios Bororo, né, muito, muito caros aqui a nós, aqui de Mato Grosso, especialmente aqui da Baixada Cuiabana, porque foram os povos originários que povoaram essa região nossa e nos influenciaram muito, né, inclusive em termos linguísticos. Infelizmente, também não é algo tão difundido assim, né? Mas a influência linguística do povo Bororo sobre a sociedade mato-grossense, especialmente, né, sobre a população aqui da Baixada Cuiabana, é muito forte. População tradicional. Outra prancha, né, outra tela, aqui habitações dos Apiacás, as margens do rio Arinos, também do Florence, mostrando, né, as populações originárias, os indígenas com seus grafismos, né, com sua pintura corporal, com seus utensílios, com a sua cultura alimentar, né, suas habitações. Então, assim, todo essa ambientação cultural, né, passada ao grande público, né, tendo em mente que essas imagens vão ser levadas para a Europa, vão circular, vão ser publicadas em livros, né? Então, os europeus vão ter contato com essa realidade. E eu diria o seguinte, além dos europeus, os próprios brasileiros, né? Seja o império que está começando ali com Pedro I, né, depois Pedro II, essa nobreza, essa elite, ela também não conhece, né, os interiores do Brasil. E também, por meio dessas expedições, vão ser alertadas, né? Esse é o Brasil, né? É isso que constitui, né, o território nacional. E aí a pergunta que fica é, o que eles vão fazer com essas informações, né? Ou seja, de posse dessas informações, eles vão ter mais elementos para exercer um domínio ainda maior pelo território.
É nesse instante que eles vão começar, né, a perceber que há muito espaço e há muita margem ainda para avanços, né, e para ocupação sistemática desses territórios que são originalmente, né, estão sob a posse, né, dos povos originários ou mesmo dos povos quilombolas. Então, isso é utilizado, né, como instrumento, como ferramenta para se chegar e para se atingir, né, esse objetivo na realidade. As expedições científicas também cumprem esse papel. Tanto é que, quando esses expedicionários vêm ao Brasil, eles vão receber apoio, né, da nobreza, do império, enfim. Eles vão demonstrar muito interesse, né, nos trabalhos que são desenvolvidos pelo Império Russo, muito em função do nível de investimento, né? Um país que está começando não tem os recursos necessários, muitas vezes, para promover uma expedição dessa, enquanto, né, um país europeu, poderoso economicamente, é capaz de fazer. E aí ambos vão se locupletar dessa expedição, dessas relações que se estabelecem ali. Aqui mais algumas pranchas, né? Aqui nós temos os botocudos, os machacalis e puris. Essa prancha aqui, essa imagem é de Rugendá. Enfim, né? Identificando realmente os corpos, né? Catalogando, desenhando, né? Fazendo realmente um trabalho de catalogação e inspirados também em movimentos científicos à época também de classificação. Nesse sentido. A menina mestiça de Toné é uma imagem muito interessante, né? A imagem nos remete realmente a esse processo interétnico, né? De indígenas com a população negra. Quem conhece a região do Vale do Guaporé, né? Ela poderia ser facilmente reconhecida, né, em termos de fenótipo, cor de pele, traços, né, como uma chiquitana, por exemplo, né, fruto dessa mestiçagem ali, né, com a população negra de Vila Bela, da Santíssima Trindade, enfim. Mas ela é a Sebastiana. Sebastiana é de Chapada dos Guimarães. Né, ela é de Chapada dos Guimarães. Foi registrada aqui em Mato Grosso, né, e representada em tela pelo Toné, de Chapada dos Guimarães. Escravizados das etnias Cabinda, Mina, Benguela e Quiloa, né, ou seja, a origem étnica desses povos que foram escravizados. E aí, esse trabalho está situado no 19, mas não tem como não fazer relação com o tempo presente, né? Infelizmente, nós constatamos que, com o passar, né, do processo histórico, a população, de uma forma geral, especialmente os descendentes de africanos que foram escravizados aqui, eles ficaram sem reunirem condições para fazer uma investigação, muitas vezes genealógica, de sua origem. No período republicano, houve a queima, né, de arquivos da época da escravidão, que acabaram exterminando, né, muitos dados a respeito do tráfico, né, e do comércio transatlântico. E isso inviabilizou um trabalho realmente sistemático com relação à origem de muitos desses povos, né? E a missão acaba realizando esse trabalho de identificação também durante o trajeto, durante o itinerário que eles cumpriram. Escravizados das etnias de Benguela, Angola, Congo e Monjolo, né, ou seja, os desenhos, é inegável a capacidade artística dos desenhistas, né? Eles são realmente eruditos, passaram pela Academia de Belas Artes na Europa, os botânicos, os cientistas das outras áreas do conhecimento, né? Você tinha a Academia de Ciência de São Petersburgo também, que era uma sede importante de formação intelectual nesse sentido. Então, assim, os trabalhos realmente se destacam, são realmente muito bons, né? Tem muita qualidade.
E aí a gente entra já para uma reflexão final, né? Que a gente está falando de uma diplomacia cultural. Só que nós estamos constatando que é uma diplomacia cultural entre povos, entre aspas, né, civilizados, né, que à época dialogavam. Essa diplomacia, ela utiliza, né, objetos, né, ela tem elementos que proporcionam uma facilitação de acordos, né? Dentre esses elementos, a gente tem produtos, fauna, flora, né? A gente tem, como disse lá o Langsdorff, né, no início da apresentação, ele estava interessado em produtos comerciais, com apelo comercial, que não fossem tão conhecidos, né? E, infelizmente, isso acaba sendo também válido para, né, essas populações todas, porque não vamos esquecer, né, a escravidão ainda vigorava no Brasil, só vai ser abolida definitivamente de forma legal, né, em 1888, mas, lógico, a gente tece todas as críticas para o pós-88, onde nós não vemos realmente a inclusão dessa população na sociedade da forma que deveria ter sido feito, né? Então, na verdade, essas pessoas, povos originários, escravizados, negros escravizados, eles são objetos, né, no meio dessa diplomacia cultural. Então, a diplomacia cultural ontem e hoje, nesse sentido, né, no alvorecer do Brasil independente, as expedições científicas objetivavam descortinar esse país e as suas potencialidades aos olhos do mundo. Diplomacia, como vimos, foi exercitada com forte viés etnocêntrico. É inegável, né? É o espírito dessa época vivenciada por esses europeus, né? A gente está falando ali do movimento iluminista, Revolução Francesa, né? Ideais de liberdade, fraternidade, igualdade, mas isso dentro do locus do europeu, né? Se você sai e vai para a Ásia, vai para a África, você não encontra um casamento dessas premissas com a realidade nesses lugares, né? Infelizmente. Na qual brancos civilizados se incumbiram da missão de registrar e catalogar grupos étnicos, não se importando em aprender com eles, mas obter informações importantes para estender o domínio sobre os seus territórios, inclusive seus territórios de origem. Isso mostra a marginalização de grupos étnicos populacionalmente hegemônicos no Brasil, nos projetos de construção de uma pretensa identidade nacional. Então, quando a gente fala em projetos de identidade nacional, a gente tem que ter em mente a fragilidade disso em se tratando de Brasil, né? Uma vez que durante séculos o Brasil acaba não incluindo, né, a população índia, né, a população originária, e os povos que foram aqui escravizados, sistematicamente marginalizados, excluídos. Então, você fala de um processo de formação identitária e você não tem uma parcela significativa da população, em termos de número mesmo, incluída nesse processo. Nós sabemos, né, que, populacionalmente falando, os negros são maioria no Brasil, mas tem uma representatividade ainda, né, muito pequena, né? Existe muito espaço ainda para avanço nesse sentido, né? Nós devemos avançar, porque é incompatível, né? Os números não casam com essa representatividade que deve acontecer. Então, é por isso que nós todos, né, sociedade como um todo, nós todos devemos lutar, nós todos devemos brigar mesmo, né, para as transformações acontecerem, para as mudanças realmente acontecerem e alcançarem realmente o conjunto da população como um todo. Daí a importância do tema, né, é dialogar passado, presente, expectativa de futuro, né, uma expectativa, um horizonte de expectativa, né, que, se nós almejamos que seja promissor, nós temos que fazer por onde e mudar essa realidade hoje, né, no presente. É isso, gente. Espero ter contribuído com vocês, alimentado as reflexões, porque o objetivo desse papo, dessa conversa e dessa apresentação
é fazer com que realmente as reflexões, né, venham à tona, assim, que nós pensemos mais sobre tudo isso, né? E isso possibilita um processo realmente de construção coletiva, inclusive. Então, é isso. Eu agradeço novamente, né, pela oportunidade de expor essas minhas ideias, né, esse ensaio, como eu disse. E agora, no último slide, eu apresento os meus contatos para aqueles que desejarem, né, conversar mais sobre o assunto. Eu estou sempre receptivo, estou sempre à disposição para as conversas, né? O nosso dia a dia é super agitado, né? Muitas atribuições, acho que de todos nós, mas a gente sempre encontra um tempinho para uma boa conversa, né? E ainda mais sobre temas tão, tão caros para a gente, né? Para a sociedade como um todo. É isso. Obrigado. Rica explanação, professor Leonan, muito obrigada, agradecida pela apresentação do professor. Eu já vejo aqui no chat, na nossa audiência foi aumentando, já temos ali umas 3, 4 questionamentos, já dá para a gente estar dialogando, trazendo para a relação, como o professor colocou, a relação passado-presente, que a gente vê quantas questões atuais, no contexto que a gente precisa avançar e pensar, né? No bicentenário da independência, como o professor colocou, essa expedição Langdorf, né, considerada por alguns cronistas, historiadores, biólogos, né, que se interessam por esses documentos, como uma das maiores expedições. Eu cheguei a ver num blog um professor colocando, acho que o professor Eduardo Bueno, uma das maiores expedições científicas do planeta do século XIX. E eu vou deixar para o final, eu acredito assim, como eu coloquei com o professor, além da gente associar aqui as nossas temáticas, para a gente pensar as problemáticas que nós vivenciamos no Brasil, na relação cotidiana, sociopolítica, como bem esse conteúdo, como a gente, esse conhecimento acadêmico na questão da educação básica, né, do currículo, já que a nossa audiência, a maioria como nós aqui, né, o professor no ensino superior, eu, né, professora da Secretaria de Estado de Educação, na educação básica, como a gente pode aproximar esses dois campos, né, para a gente enriquecer o currículo, né? Então, a gente vai deixar para o final aquela questão que eu acho assim que é muito importante, pensando, não seja essa questão da riqueza dessa expedição, né, do Langdorf, e o tanto que ela levantou de documentação, tanto na perspectiva naturalista, como o professor, o foco nessa questão do humano a partir da visão, né, do europeu, etnocêntrico, a partir de você, e dá para a gente fazer esse giro de perceber, mesmo que no currículo está muito presente essa perspectiva iluminista da visão do colonizador, do europeu, sobre a nossa população, os bororos, os mundurucus, lá na Foz de Santarém, né, do nosso grande Ayrton Krenak, né? Sim. Tanto que que finalizou depois que o Langdorf contraiu a malária, né, no final, o Florence, Hercule Florence, né? Ele retratou muito os mundurucus, né? De como nós podemos, a partir, como o professor expôs, da gente fazer esse giro para perceber, né, esse humano a partir do protagonismo, né? Construirmos nova narrativa, esse ensaio que o professor, a partir do diálogo aqui, que o professor vai finalizar, vai escrever esse ensaio, a partir dos nossos povos, vamos dizer, originários brasileiros, dos nossos povos indígenas, né? Que tem alguns autores que não gostam de povos originários, somos todos numa perspectiva, enquanto historiadores, da origem única da humanidade, né? Então, vamos deixar essa perspectiva da ciência, que hoje está tão, assim, atacada, né? A importância da ciência, mesmo que essa ciência, essa grande expedição que catalogou, acho que Hércules Florence, tem alguns autores que trazem que ele fez mais de 100 mil retratos, entre os relatos, né, os relatórios e os desenhos de pintura,
dessa importância para a ciência e esse documento que ficou muito tempo guardado como professor. Mas tem uns questionamentos aqui que o professor pincelou e acho que dá para a gente estar aprofundando. Eu vou começar, vou pedir para a Priscila, que está aí nos bastidores, colocar a projeção dos questionamentos para o professor Paulo, inicialmente. Vamos fazer dois questionamentos, 5 minutinhos, o debate, e depois a gente coloca mais um segundo momento com mais 2 questionamentos. Se complementar, o professor junta. Vamos lá. É anterior, Priscila. Mas eu faço anteriormente o início. Ele contextualiza a pergunta, né? Considerando que as missões foram orientadas por essa perspectiva iluminista, indago. Como, questão A, como era composta, eu imagino que é como era composta a expedição? B, questionamento B. Que impactos poderiam ser destacados sobre o prisma da alteridade? E o questionamento C, os relatos da expedição foram trazidos para o português? Como tem 3 questionamentos num só, professor, eu vi que o professor pincelou algumas coisas, o professor retomou. Vamos enfatizar esses 3 questionamentos, aprofundar com o professor Paulo. Agradeço, professor Paulo. Vamos fazer esses 3 questionamentos agora, o professor faz o comentário e depois a gente vai para a próxima questão. Beleza, antes de mais nada, né, saudar o companheiro Paulo Alberto, né, coordenador da rede, enfim, uma pessoa realmente com quem eu tenho um trato muito, muito especial aí ao longo de alguns anos, e agradeço aí por assistir, prestigiar, né, a live e por fazer as perguntas também. Então, a composição da expedição, ela foi composta realmente, né, articulada a partir mesmo do czar da Rússia com o Langsdorff, que apresentou para ele um projeto. Ele veio para o Brasil antes, né, colheu as informações necessárias, levou as informações ao Alexandre I, expôs um projeto de uma necessidade, né, urgente de se conhecer as profundezas desse território do Brasil, porque ele estava encantado com as potencialidades do Brasil, né? E queria vender, né? Queria vender o Brasil para o estrangeiro, né? Falando popularmente, né? Era essa a intenção. Então, ele se reúne com Alexandre I e, a partir dali, ele passa a cooptar, né, pesquisadores, artistas, cientistas, né, das universidades de referência, né, à época na Europa. Lembrando que realmente havia influência do movimento iluminista e que havia também o cenário político, né, pós-Congresso de Viena, da redefinição das fronteiras na Europa com a vitória da Rússia e os acordos da Rússia com o Império Austríaco, né, enfim, com a Corte de Viena. E nesses lugares eles foram cooptando, né, os naturalistas, os botânicos, os astrônomos, né, enfim, pesquisadores das mais diversas áreas que iriam ajudar, né, a expedição, iriam colaborar com a expedição, lógico, devidamente pagos, né, pelo trabalho, eram profissionais que foram contratados para executar essa função. Dentro desse sentido, né, foi feita a montagem dos integrantes da expedição Langsdorff. É lógico que quando você planeja uma situação, ela não ocorre na sua plenitude, né, em 100%. Então, houve necessidade, por exemplo, de dispensar alguns integrantes ao longo da expedição e contratar outros, né? Houve problemas, houve conflitos, né, dentro da expedição. O próprio Rugendá fez parte da primeira incursão, né, Rio de Janeiro e Minas. Depois se desentendeu com Langsdorff e saiu da expedição. E aí incorporaram outros artistas, enfim, todo esse processo é um processo um tanto quanto previsível, né? Numa expedição de grande porte, né, que reúne tantos interesses e que durou tanto tempo. Que impactos poderiam ser destacados sob o prisma da alteridade? Olha, eu gosto muito desse tema da alteridade, porque a alteridade, ela necessariamente implica num relacionamento, né, numa troca entre grupos culturalmente distintos. Agora, o sentido dessa troca é que me inquieta, né? Porque
numa relação entre grupos diferentes, vai haver aprendizado, né, de parte a parte. É, você vai aprender, você vai influenciar e você vai ser influenciado. A questão que me toca é a seguinte, é a motivação dessa relação, né? Então, assim, muitas vezes se aprende, mas se aprende para dominar, se aprende para exercer o poder, né? O objetivo não é crescer intelectualmente, agregar valor, agregar cultura. O quadro ideal seria esse, né? Esse é o objetivo que eu entendo como o exercício de uma alteridade positiva, né? Mas, recorrentemente, nós vemos o aprendizado com o objetivo de domínio posterior. Então, eu aprendo com você, eu aprendo a sua língua, né? Eu faço um dicionário tupi-guarani, né? Eu aprendo a falar, né, as línguas do tronco linguístico do banto. Eu aprendo, né? Mas eu aprendo com o objetivo de, mais à frente, utilizar esse poder, essa informação, para exercer o domínio. Então, isso é uma prática, é uma praxis, né, dos europeus durante todo esse período, né, de colonização. Colonização, séculos XV, XVI, neocolonialismo, né, século XIX, a gente vê esse processo acontecendo recorrentemente. Então, se você fala só em alteridade, eu acho que a alteridade ela não é muito suficiente para dar conta, sabe, desse sentido, desse movimento que se faz para exercer o poder mesmo, exercer o domínio. O ideal seria, talvez, né, uma alteridade positivada nesse sentido, né, em que todos crescem culturalmente com o processo sem ter esses outros interesses por trás, né? Mas é isso. Os relatos da expedição foram traduzidos para o português. É uma parte considerável, sim. Eu acredito que nem todos os registros, né, foram traduzidos, mas uma parte considerável, sim. Houve uma publicação organizada pelo Banco do Brasil, né, por ocasião de 2010, da exposição conjunta entre Brasil e Rússia, onde você tem um material farto, né, que foi traduzido, sim, para o português. Eu acho que é isso. Não sei se eu respondi, né, mas... contento. Está desligado, Adriana. Microfone. Desculpem, eu acredito sim, professor Leonan, que o professor tenha respondido, professor Paulo, qualquer coisa, professor Paulo, coloca aí mais um questionamento no chat. Agora, a próxima questão é da professora Manuela Arruda, também acho que é professora do IFMT, não me lembro a cidade, mas é uma participante aqui do nosso grupo, sempre está apresentando temática conosco, aqui nas nossas lives, uma grande parceria. Eu tenho uma proximidade muito grande com ela, inclusive. Assim, imagina, companheira de instituição, né, professor? É companheira de instituição e de vida também. Muito bom. Nós somos casados. Ah, professora, não sabia. Sim. Nossa, professora Manuela, assim, eu conheço pela rede, sempre acompanhei todas as lives que ela participou conosco aqui desde março do ano passado. Eu entrei na rede em janeiro de 2021, né? Estou aqui aprendendo, compartilhando, errando também, sim, né? Aprendendo. Inclusive, eu vou fazer aqui um adendo, né? Quando eu coloquei no contexto, né, que a expedição Langdorf, né, eles tiveram contato e retrataram, né, o Hércules, Florando, vou dizer que é o professor de história da educação básica, a gente sempre fala, vamos falar no português, né, Florence, né, quando ele entrou em contato, né, com os Mundurucus, tem vários relatos, eu comentei, né, assim, numa associação da gente tem de grande, alguns indígenas, né, de movimento indígena no Brasil, né, de luta pelos direitos indígenas, eu coloquei Ayrton Krenak, mas acho que os Mundurucus, professor, me ajude aqui, eu vou pedir ajuda do universitário, do professor, eu acredito que da etnia Mundurucu é o Daniel,
da Noel Munduruku. Isso, exatamente. É um autor, é um grande... O Krenak ali da região do Rio Doce, né, de Minas Gerais. Isso, então vamos fazer aqui a correção. É o Daniel, Krenak. Grande escritor, né, e defensor do movimento indígena, né, desse isso. Povo, né, dos Mundurucus, da Foz ali do Santarém, quando a expedição registrou muito, né, da cultura deles, dos costumes, nessa perspectiva e dessa autoridade etnocêntrica, mas que hoje nos possibilita construir a história e dar o protagonismo desses povos, né? Exatamente. As plantações, né? Inclusive, eu estava aqui, né, para discutir com o professor, a gente percebe o Hércules Florence, no relato, ele fala das trocas que eles precisaram fazer com os Mundurucus, retratando as mulheres, trabalhando na questão da mandioca, né, essa divisão do trabalho. Então, hoje possibilita para nós, historiadores, fazermos esse giro, né, da história, né, na perspectiva etnocêntrica dos próprios povos indígenas, né? Exatamente. Esse movimento é super necessário e é revitalizador, né? Então, a gente utiliza, a gente questiona e problematiza, né, lógico, a organização, o contexto que foi concebida a expedição, mas jamais vai desprezar ou desconsiderar, né, que é um acervo valiosíssimo, né, para as novas reflexões e para as mudanças. Inclusive, acho que o questionamento da professora Manuela é o que eu tinha feito aqui na minha colinha, né, que eu tinha pensado. Quando a nossa audiência, né, a gente vai fazendo aqui o questionamento, que tem a ver com essa relação, ó, a professora, ó, colocou. Gostaria de saber do professor Leonan se ele acredita que esses conteúdos vêm sendo adequadamente abordados ou são licenciados nas aulas de história, principalmente aqui em Mato Grosso. Eu tinha escrito, eu tinha colocado aqui, ó, minha colinha, só para ver, ó. Professor Leonan, como podemos, vou abaixar aqui e pedir licença, né, é muito parecido. Professor Leonan, como podemos pensar, né, os impactos ou a ressonância nessa relação passado-presente, né, se não tem, se o que está lá, o documento, você questionar, é essa perspectiva que precisamos fazer esse giro, né, essa perspectiva que o professor trouxe, né, essa ressonância, né, dos conhecimentos, dos documentos dessa grande expedição científica do século XIX no currículo do ensino superior e na educação básica na perspectiva da história regional. Perfeito. Não, então, ótimas perguntas, ótimos questionamentos, né? O que a gente percebe? A gente percebe que quando a gente tenta entender um movimento histórico, né, em sua essência, né, indo a fundo no seu processo de organicidade, que seria assim, ele por dentro, tentar entender o sentido, isso enriquece muito, né? Qualquer tipo de assunto que esteja sendo desenvolvido em sala, nesse caso específico, né, a expedição Langsdorff. O material, as fontes, né, elas possibilitam que diversos tipos de questionamento. E muitas vezes a gente ganha na pergunta que a gente faz. Se a gente realiza uma pergunta, né, que vai a esse encontro, né, de tentar entender essas dinâmicas, de tentar entender como é que esse material foi utilizado a posteriori, que tipos de trabalho foram realizados em cima desse material ao longo do século XIX, depois no século XX, porque eles são, entre aspas, né, resgatados em 1930. Olha só, 1930 é Vargas, né, no comando, né, ou seja, ascensão de Vargas ao poder, depois Estado Novo. Ou seja, como é que esse material, ao longo do século XX, ele vai sendo utilizado, ele vai sendo trabalhado, né? Qual o sentido disso? Então, a gente ganha muito nesse sentido. Os alunos, eles ficam, de uma forma geral, eu trabalho no ensino básico também, sou professor do IEF do ensino médio, eles ficam, assim, fascinados quando você vem, né, e mostra para eles essa outra pegada, essa outra perspectiva, quando eles mergulham nesses bastidores, porque ainda fica com aquele sentimento de que, nossa, descobri algo que, né, nunca ninguém abordou, ou pouca gente abordou, que é realmente fazer esse mergulho, essa imersão de uma forma mais profunda. E, em se tratando de Mato Grosso, nós temos a cidade de Diamantino, né? Diamantino concentra cópias, né, das aquarelas, das pranchas, né,
e que podem ser visitadas, né? E eu acredito que nem todos saibam disso, né? Que em Diamantino existe a possibilidade de você consultar uma parte do acervo que diz respeito a Mato Grosso e a essas duas frentes da expedição, né? Vale do Guaporé e outra, Chapada dos Guimarães, né? É de onde vem, por exemplo, aquela imagem, né? Aquela pintura da Sebastiana, né? De Chapada dos Guimarães, e também Diamantino, na própria Diamantino, né? A fauna, a flora, né? As palmeiras, né? Enfim, tudo muito bem registrado ali pelos desenhistas, pelos naturalistas. Então, é um tema que pode e deve ser muito aprofundado realmente no trabalho de sala de aula, especialmente em fazendo... Olha só o quanto que ele é rico, né? Porque você trabalha em Mato Grosso? Trabalha. Trabalha o nacional? Trabalha. Trabalha o internacional? Trabalha também. Então, ele bota todas as dimensões em conexão a partir de um tema que, a priori, poderia ser encarado como passou para o Mato Grosso, então é história regional, né? Na verdade, não é. É história regional articulada à história nacional, que é articulada à história internacional, no movimento, né? Os movimentos, as dimensões vão se entrecruzando. Porque, como eu disse, eu falei de Congresso de Viena, né? Eu falei das derrotas de Napoleão, eu falei da concepção da expedição, depois eu falei da chegada dela no contexto do Império, né? Da independência, e a chegada dela a Mato Grosso. Então, assim, dá para você articular todas as dimensões utilizando um único tema. Nesse sentido. Perfeitamente, professor. A professora Manuela, ela corrigiu, né, o corretor. Ela diria se os conteúdos são adequadamente abordados ou são silenciados, né? Ela não quis dizer silenciado na sala de história. Mas acredito que a exposição do professor trouxe, né, essa questão que silenciado tem que ter esse ofício, né, esse mister do historiador que o professor colocou, né? Exatamente. Ou seja, muitas vezes você pode silenciar não fazendo as perguntas adequadas também ao documento. Né? Muitas vezes você aborda, mas aborda de forma superficial, né? Tradicional, assim, né? Em última medida, e fica carente o processo, né? Dessa profundidade um pouco maior. Isso também, no meu entender, é, de certa forma, trabalhar pelo silenciamento também. É lógico, né? Você colocando a fonte em evidência é o primeiro passo. Mas o segundo passo é aprofundar realmente a leitura sobre o material, né? Através de perguntas que normalmente não são feitas, né? Muitas vezes. Professor, tem muitos parabéns aqui, professor, elogios da fala, importância da fala aqui no chat, né, do YouTube. Eu agradeço a nossa audiência, os nossos participantes, nossos professores, educadores, né, que têm o interesse, né, na construção de uma educação antirracista e, principalmente, da gente avançarmos, né, nas nossas pautas democráticas, na questão da nossa democracia. Que no contexto atual, né, nós acreditamos que estamos correndo algum risco, né, com tanto corte na educação, com tanta afronta, né, à nossa Constituição, à nossa Constituição Cidadã, que busca, né, trazer esse Brasil, né, como na expedição do DOF, né, nessa perspectiva, que a gente perceber que os indígenas, né, que a questão do humano ali, dos povos indígenas, eles eram vistos a partir, mesmo no retrato, a partir de uma perspectiva etnocêntrica do europeu, que hoje, mesmo assim, é muito importante esse tesouro, né, que eu vejo alguns autores, né, esse tesouro antropológico, biológico, na questão, né, da perspectiva naturalista, e principalmente para a gente perceber essa nossa diversidade do Brasil, e a gente fazer esse trabalho que o professor colocou, de questionamento dos documentos, e percebermos, mesmo nesses desenhos, na questão do humano, né,
como o professor trouxe, do fenótipo, não tinha visto aquela foto. Uhum. Já fiquei assim pensando como trabalhar nas aulas de história, né, aquela pintura da menina. Sim. Demonstrando todas essas características fenotípicas dos povos indígenas, mato-grossense do século XIX, que esses naturalistas, esses pintores, né? Linda, né? Porque, assim, aquele tom de pele mais escuro com o cabelo liso, né? É bem fruto desse processo mesmo interétnico. Sim, e aí eu faço o final, acho que o professor pode fazer pelas considerações finais também, vou fazer a última questionamento nesse contexto, assim, da importância dessa expedição Langdorf, né, dessas reminiscências que a gente pode fazer para o humano, para a importância das fontes, para o aspecto naturais, para a gente estar construindo para esse Brasil mais por leituras pluralizada, né, mais plurais, né, essa questão, assim, nesse contexto, o quanto, né, vamos dizer assim, saíram, né, eles percorreram, não sei se é 16 mil quilômetros, entre os rios, na segunda etapa, sim. Os conflitos que o professor colocou ali, o professor fala numa linguagem mais, assim, uma pronúncia, talvez, francesa, né, o Rugendas, por isso, Eu aprendi nas minhas aulas de pós-graduação com uma professora que domina o tema, né? Maria de Fátima Costa e Pablo Diner foram meus professores na pós-história. Aí ela, durante as aulas, falava, olha, é Rugendar, aquele alemão, né? Então é Rugendar. Aí eu gravei, né? Mas, assim, o importante, Adriana, eu acho que é comunicar. A pessoa entendeu, tá valendo. E a gente fazer essa relação com a ciência, professor. Vou colocar assim, né, nesse contexto, eu acho assim que fica dessa grande expedição, né, dessa maior, uma das maiores expedições que documentou o Brasil, de conhecer, possibilita conhecer o Brasil, da gente fazer esse giro das reminiscências humanas a partir dos próprios, né, como a professora Manuela colocou aqui, que nos possibilita a gente estar descolonizando esse currículo, mostrando esse protagonismo desses povos, dos contatos dos nossos povos indígenas, os bororos, né, e outros que eles entraram em contato aqui em Mato Grosso e no Brasil, né, os mundurucus, na região do Pará, e fazermos a importância da ciência, a partir disso, assim, a importância da ciência nessa perspectiva desses cortes atuais que a gente está vivenciando hoje, 2022. E após esse fechamento, professor, alguma coisa que nós não levantamos, o professor pode estar finalizando, né, as considerações, e depois eu volto só para a gente agradecer o público e fecharmos. Não, beleza. Gratidão. Uma situação interessante, né, que vale a pena a gente falar também, é que ao longo desse processo histórico, né, houve muitas missões científicas e muitas expedições, né, que recolheram artefatos, né? E hoje, nós, brasileiros, podemos consultar, se nós tivermos muita grana, né, para pagar uma passagem aérea e ir para os Estados Unidos e para a Europa. Infelizmente, isso aconteceu, né? Uma pilhagem mesmo desses artefatos, né, que são nossos aqui, das nossas populações tradicionais, e que foram parar em museus na Alemanha, em Berlim, na Holanda, e em vários lugares, né? Quando a gente fala de um olhar etnocêntrico e eurocêntrico, né, nesse sentido, também envolve isso, né? Também envolve eles ficarem com o filé mignon, né? Digamos assim, né? Do que foi descoberto, do que foi trabalhado, né, ao longo desse processo histórico também. E é cruel, né, que nós não tenhamos acesso a isso, e que os europeus, os cidadãos europeus, têm isso, né, no seu cotidiano. Isso também é mais um reflexo dessa política colonialista, neocolonialista, né, imperialista, nesse sentido também. Mas é só isso que eu queria arrematar e agradecer muito a oportunidade, né, que me foi concedida de fazer essa fala, e estou sempre disponível, tá, da rede Ubuntu MT e para outras atividades, outros eventos, me coloco sempre à disposição de vocês, foi um prazer. Professor Leonan,
Em nome do nosso coordenador, professor Paulo, que está aqui nos prestigiando, a professora, em nome, né, de todas as professoras, do ensino superior e também da educação básica, a professora Manuela Arruda, que eu não conheço só aqui, né, nos nossos debates, nossa discussão, mas tenho uma grande admiração e quero conhecê-la pessoalmente. Ainda não tive a oportunidade de fazer um bate-papo, uma mediação aqui na rede, né? E agradecer a todo o pessoal aí, a nossa audiência no YouTube, os nossos companheiros de luta e de aquilombamento, né, que estão aí no chat, agradecer a Priscila, né, que está aqui fazendo toda a transmissão técnica, gratidão, agradeço, professor, obrigada, e nós vamos chamar sim, hein? É a primeira de muitas, como foi da professora Manuela, muito obrigada. Fiquem à vontade. Grande abraço. Grande abraço. Gratidão, pessoal. E até a próxima live, que ainda será no final desse mês. Nós temos a nossa última live do nosso projeto A Rede nas Redes. Provavelmente será no final desse mês, a partir do dia 28/9, 29, 30 ali de outubro, ou no início de novembro. Boa noite, pessoal, e gratidão pela participação.